muito baixo ainda. Agora tá. Bom, primeiro, para mim não interfere em nada, né? Vindo, falando, acho que a torcida tem direito, a torcida nos ajuda, né? A torcida vai no estádio, poxa, alguns deixam até família, né? Familiares em casa para ir assistir a gente. Então, a gente tem que pensar nesse lado também, né? Não pode deixar de lado ou, né, tratar de qualquer jeito, não. Eles têm a parcela deles de importância dentro do clube, né? É eles que fazem o espetáculo no estádio, então eu acho que tudo com educação, né? Acho que tudo certinho, bem organizado, não tem problema algum. São Paulo já demonstrou muitas vezes aí que é um clube de ponta, time de chegada, né? E essa posição que a gente está na tabela acaba sendo até incômoda, né? Porque eu disse agora há pouco, né, um clube se tratando como São Paulo tem que estar brigando lá pelas primeiras colocações, né? Então, é procurar esquecer o quanto antes esse jogo e procurar melhorar e mudar a situação rápido aí, começando de quarta.